palitos de picolé. E aqui tem uma caixinha de Toddy, né? Que para facilitar a separação, que a tia reciclou aqui, passou o EVA por cima para ficar bonitinha. E aqui palitos de picolé também para reciclar. Aí de casa você pode me acompanhar, tá? Para que você possa ter maior desenvolvimento. E se você quiser me acompanhar, você pode pegar 3 copos descartáveis ou você pode fazer até mesmo sem as caixinhas, tá? Sem, somente com os palitos de picolé. Pode ser também palito de dente, palito de espetinho, pedrinhas, tá? Caroços de feijões, o que você tiver à disposição. Então, antes de começarmos a somar e a subtrair, que será praticamente a nossa aula de hoje, nós vamos falar com o nosso Papai do Céu, ok? Então vamos lá, fiquem de pé, juntem os pezinhos, as mãozinhas e vamos falar com o nosso Deus. Senhor Deus, muito obrigado por mais esse dia. Obrigado, Pai, pelo alimento, pela proteção, pelo cuidado que o Senhor tem comigo, com a minha família e com meus coleguinhas. Eu te peço que o Senhor envie os teus anjos para nos proteger, nos guiar e nos guardar de todo o mal, de tudo aquilo que não te agrada. E que o Senhor venha trabalhar nos nossos corações, para que não tenhamos corações em trevas, corações que fazem coisas para te entristecer. Nós queremos ser crianças boas, humildes, queremos ser pessoas que ajudam aqueles que precisam e que alegram o seu coração, pois queremos morar contigo no céu quando chegar a nossa vez. Em nome de Jesus, é isso que eu te peço e te agradeço. Amém. Ótimo. Vamos lá. Agora a tia vai sentar aqui junto com vocês, né? Para que possamos ter uma conversa melhor. Então, como eu falei para vocês, hoje nós vamos trabalhar soma e subtração. O que é soma e o que é subtração? Vamos começar com soma. Soma é popularmente conhecido como mais, certo? Quando a tia fala assim, uma questão de soma é uma questão onde você vai somar duas quantidades para ter um resultado. Ou seja, você vai pegar dois conjuntinhos, você vai juntar eles e você vai descobrir quanto vai ser o resultado, tá? Isso é quando a gente soma. Então, vamos lá. Vou começar. Vou pensar aqui em vocês. A Aira, Aira Sofia, tem 3 palitos de picolé. Ela tem o quê? 3 palitos de picolé. Então, eu vou pegar aqui 3 palitos, olha só. Um palito. 2 palitos. 3 palitos. Olha só, a Aira tem 3 palitos de picolé. Ótimo, Aira. Com 3. 1, 2, 3. O que foi que aconteceu com os palitos de picolé da Aira? A coleguinha dela, Maria Eduarda, deu mais 2 palitos para ela. Olha só, 2 palitos, certo? Vamos colocar aqui nessa outra caixinha para vocês entenderem. A Maria Eduarda viu que a Aira tinha 3 palitos. Aí a Maria Eduarda pensou assim, eu vou dar mais 2 palitos para ela. Olha aqui, 1, 2. Agora, a Aira tem 3 palitos mais 2 palitos. Vamos colocar agora tudo nessa caixinha para descobrirmos quantos palitos ela tem ao total. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. Agora a Aira tem 5 palitos, porque a Maria Eduarda deu mais 2 palitinhos para ela. Olha só que legal. Ela tinha quantos? 3. Olha aí, ó. 1,
dois, três. E a Maria Eduarda veio e deu mais dois palitos para ela. E aí ela ficou com cinco, olha só. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco palitos agora da área, ok? Mais um exemplo. Vamos ver. Quem que nós podemos usar agora? A Maria Júlia. A Maria Júlia tem seis palitos. Vamos colocar os palitos aqui até chegar em seis. Vamos começar? Ela tem o quê? Seis palitos. Seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis palitos que a Maria Júlia tem. Aí ela estava lá mexendo no guarda-roupa dela, na gaveta, e ela achou mais quatro palitos. Olha que legal, mais quatro. Vamos colocar aqui nessa outra caixinha os quatro palitos que ela achou. Um, dois, três, quatro. Pronto. Agora a nossa colega Maria Júlia tem seis palitos mais quatro. Mas a Maria Júlia quer saber quantos palitos ela tem ao todo, sem ser assim separado. Ela sabia que ela já tinha seis. E então ela achou mais quatro. Mas e agora? Quantos ela tem? Sabe o que nós temos que fazer? Colocar todos os palitos aqui, contando, para que nós possamos descobrir quanto é 6 mais 4. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A Maria Júlia ficou com 10 palitos agora. Olha, ela tinha 6, achou mais 4 e juntando tudo resultou em 10 palitinhos de picolé. Que legal, né, Maria Júlia? Agora você vai poder fazer algumas brincadeiras interessantes com o palito. Mas aí, o que foi que aconteceu? A nossa coleguinha Ana Laura também quer participar da brincadeira. Então, Ana Laura tinha três palitinhos. Vamos colocar aqui, vamos contar. Um, dois, três. Três palitinhos. E o coleguinha dela, o Arthur, tinha mais três palitinhos também. Olha só. Um, dois, três. Com três palitinhos cada um, tem a mesma quantidade. Eles decidiram juntar os palitinhos para que eles ficassem com mais palitinhos. Então vamos juntar aqui para descobrir quantos palitinhos eles conseguiram ficar juntando os dois. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, a Ana Laura juntou os palitinhos mais o coleguinha Arthur. Ela tinha três, ele tinha três e resultou em seis palitinhos, certo? Agora, cada um tinha três e eles resolveram juntar para poder obter mais palitinhos e eles ficaram com seis palitinhos. Então, é assim que a gente trabalha a soma. Soma é quando você pega um pouquinho de uma coisa, mais um pouquinho de outra e junta tudo. E aí você vai ter um resultado maior, tá bom? E agora vamos ver a subtração. O que é subtração? Subtração é quando você diminui, é quando você tira um pouco. Por exemplo, a tia Adriele tem duas maçãs. A tia Adriele come uma maçã. Quantas maçãs ficou?
Uma maçã agora, porque eu tinha duas e comi uma, agora só restou uma maçã. Então, isso é subtração, diminuir, tá bom? Então, vamos ver. Vamos ver quem? A nossa coleguinha Maria Eduarda, né? Vamos lá. A Maria Eduarda tinha 10 palitinhos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. A Maria Eduarda colocava esses palitinhos ali o tempo todo na caixinha dela. A Maria Eduarda é muito organizada, ela gosta de deixar as coisinhas dela sempre bem guardadas. E então, sabe o que que aconteceu um dia? A Maria Eduarda viu que a tia Adriele não tinha nenhum palitinho. Olha só, a tia Adriele aqui, tristinha porque não tem nenhum palitinho. Aí a Maria Eduarda foi lá e falou assim: tia, eu tenho 10 palitinhos, eu vou lhe dar dois palitinhos, tá, tia? Aí a Maria Eduarda deu dois palitinhos pra tia, olha, dois. Pronto, a tia ficou toda feliz com dois palitinhos de picolé. Mas e a Maria Eduarda? Quantos palitos agora a Maria Eduarda tem? Ela tinha 10 e ela tirou dois. Então vamos contar, vamos colocar agora aqui fora os palitos para nós descobrir se a Maria Eduarda ficou com mais ou com menos palitos. Vamos ver. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Ah, olha só, como a Maria Eduarda deu dois palitinhos para a tia, ela não tem mais 10 palitos agora, ela só tem 8 palitos, porque ela deu 10 palitos para, 2 palitos para a tia. Então, ó, 10, aqui nós temos 10, né? 10 dedinhos. Se ela tinha 10 e ela tirou dois, olha só, um, dois. Tirei dois. Restou 8. Então, assim funcionou a subtração da Maria Eduarda. Vamos ver mais algum exemplo. Vamos lá. A tia Adriele tem, vamos lá, 20. 20 palitos. Só, e agora é bastante. Vamos contar aqui com a tia 20 palitos. Aqui é a tia Adriele. Vamos lá. 20. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Pronto? Não, né? São 20. Então vamos continuar. Nós paramos no 10. Vamos lá. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20, ok. Agora chegamos no 20. A tia Vera tinha quantos palitos? 20. 20 palitos de picolé. Então, a tia Vera chegou lá na sala de aula e viu que as crianças não estavam brincando porque elas queriam brincar com o palito de picolé. Aí a tia Vera olhou e pensou assim: aí eu vou dar 13 palitos para as crianças, 13 palitos para ficar um para cada. Vamos lá então tirar 13 palitos daqui. Aqui tem 20. Agora eu vou tirar
13 palitos, tá? Vamos lá fazer a contagem de 13 palitos. 13 palitos. Pronto, a tia Vera deu 13 palitos para as crianças. Agora as crianças vão, ó, brincar com os palitos dela. Então, quantos palitos sobraram para a tia Adriele? Quantos palitos vocês sabem? Vamos contar aqui quantos palitos a tia Adriele ainda ficou. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A tia dele ficou com 7 palitos de picolé. Eu tinha 20. Eu tirei 13. Diminuí 13 palitos. Então eu fiquei apenas com 7 palitos de picolé. Ok? Então, espero que vocês tenham pegado o rumo, certo, do que é somar e diminuir, né, que é soma e subtração. E vamos agora passar a atividade de casa de vocês, tá bom? Vai ser no quadro, tá aqui. Vocês vão resolver umas continhas bem fáceis. Então, vem comigo aqui. Vamos lá. Para começar, vocês vão desenhar dois círculos, tá? Dois círculos. Aqui, um círculo e na frente dele outro círculo. Certo? E aqui embaixo vocês vão desenhar dois quadrados. Vamos lá. Um quadrado aqui e o outro quadrado aqui embaixo. Grandão, tá, gente? Para poder caber o que nós vamos fazer dentro. Aqui vocês vão colocar esse símbolozinho. Esse símbolo é o símbolo de soma, de mais. E aqui embaixo vocês vão colocar esse daqui, que é o símbolo de menos, de subtração. Na frente dos dois aqui, vocês vão colocar assim, esses dois pauzinhos, que significa igual, ou seja, você vai só diminuir aqui, aqui, e você vai ter o resultado. Então, isso aqui é para você colocar o resultado na frente, tá? E aqui na frente você pode colocar um quadradinho pequenininho para você colocar o seu número aqui dentro. Então, vamos lá. Esse é o para casa de vocês, ok? Aqui dentro, desenhe 5 corações. Vamos lá, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 corações, ok? E agora, desse outro lado, vocês vão desenhar 7 corações. 7. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Agora, qual é a atividade de vocês aqui nessa parte de cima? O que vocês têm que fazer? Vocês vão contar esses corações mais esses corações e quanto for o resultado, vocês vão colocar aqui o número dizendo, tá bom? Esse é a de soma e a de subtração nós vamos fazer aqui agora. Então, aqui embaixo desenhe 12. 12 florzinhas. 12 florzinhas, tá? Vamos lá. 1, 2, 3,
quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, e espero vocês aqui amanhã na nossa próxima videoaula.